Muita diversão e brincadeiras, assim foi a corrida de bebês realizada no último domingo. O evento já é uma tradição no Festival Sicoob Sabor. É um momento para reunir toda a família, aí a gente tem aqui pipoca, perna de pau, é um momento de confraternização. O Sicoob Sabor, ele tem dentro da sua programação ações para toda a família, para adulto, para criança pra, e até para bebês. E a gente sempre divulga muito, né, e espera, e as inscrições elas sempre podem ser feitas antecipadamente ou no momento da corrida. Então a gente sempre espera, né, mais atletas, mini atletas para esse evento. Aqui a brincadeira é levada a sério. Os melhores colocados concorrem a prêmios de 300, 200 e 100 reais. Foi muito divertido, né? As crianças competindo aqui, os adultos também se divertem, porque é muito gracioso de ver. E o ano que vem a gente já está programando também para os maiorzinhos uma corrida de velocípede. O ano que vem, durante o Sicoob Sabor, a gente vai fazer a corrida de bebês e uma corrida de velocípede. Assim, mais crianças podem participar. Nesta edição, o grande campeão foi o Benjamin. Primeiro filho do casal e estreando na competição, ele contou com uma ajudinha especial. Não, foi bem. Só que a gente teve que trazer o vô, né? Porque ele não pode ver o vô que ele sai correndo, aí falamos pro vô, o vô vai ter que ir também. Foi ver o vô do outro lado, ele correu. E sobre essa poupança, vai ficar pra ele? Como que vocês pretendem usar? Ai, a gente já vinha pensando em fazer uma poupança pra ele, né? Há algum tempo, a gente já queria fazer. E aí, quando a gente viu a corrida e viu o prêmio, né? A gente falou, não, vamos tentar. E agora vai ser a poupança dele. E o pai tá orgulhoso? Demais da conta, o menino já nasceu um campeão. E agora já vai colocar ele para outras competições também? Claro, começar a treinar pro ano que vem no velocípede.